Que ontem a Prefeitura de Três Lagoas realizou uma audiência pública para a prestação de contas do primeiro quadrimestre e também para a apresentação da LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2022, gente. Para vocês terem uma ideia, a arrecadação de Três Lagoas no primeiro quadrimestre já chegou a 322 milhões de reais. O evento para prestação de contas foi realizado no plenário da Câmara Municipal de Três Lagoas na manhã desta terça-feira. Durante a audiência foram apresentados dados da arrecadação e dos gastos no período de janeiro a abril deste ano. Conforme a Lei de Responsabilidade Fiscal, né, nós estamos aí prestando contas para o cidadão aqui na Câmara Municipal, informando como foi a execução orçamentária no primeiro quadrimestre de 2022. A audiência pública, como sempre, contou com a participação, em sua maioria, de funcionários públicos. É interessante que também tem um pessoal, tem população aí no meio e a gente está sempre chamando através da mídia social para que todos possam participar. Esperamos que várias pessoas venham nas próximas aí para que a gente possa aí estar divulgando também presencialmente. Mas existe o acesso através da mídia, do site, eles também têm acesso à informação. No primeiro quadrimestre deste ano, a Prefeitura arrecadou 322 milhões de reais. Nós tivemos aí 322 milhões, né, que foram a receita arrecadada. Fizemos o empenho, ou seja, reconhecimento de despesa de 504 milhões. Então, nós estamos dentro do cronograma que nós firmamos lá quando fizemos o orçamento, nossa programação financeira, totalmente linear e tranquila. E a arrecadação total, o orçamento total previsto para o final do ano? 900 milhões esse ano, foi a nossa projeção, né, para 2022. Então, deve chegar, deve atingir esse valor? Nós arrecadamos no primeiro quadrimestre aí 322, então ela está linear, mais 320, 320, nós vamos chegar aos 900, passar até um pouquinho. Segundo o diretor de Finanças e Controle, Reinaldo Pereira dos Anjos, saúde e obras são as áreas que mais receberam investimento nos quatro primeiros meses do ano. Nesse ano nós tivemos aí saúde e infraestrutura, que são as prioridades do prefeito, né? Esse primeiro quadrimestre nós tivemos 150 milhões aí empenhados de obras e 151 milhões que foram empenhados aí de saúde. De acordo com o projeto de lei de diretrizes orçamentárias, a arrecadação de Três Lagoas para o próximo ano deverá superar a casa do 1 bilhão de reais. Ao longo dos últimos anos, a arrecadação de Três Lagoas vem apresentando evolução considerável. Além da audiência da prestação de contas, a Secretaria de Finanças também realizou audiência pública para apresentação da lei de diretrizes orçamentária, que prevê as metas e investimentos para o próximo ano. Bem, nós temos obrigatoriamente os instrumentos de planejamento, que são o PPA, né, que é o plano plurianual, que são para 4 anos. E anualmente, para que a gente possa elaborar o orçamento, nós temos que ter a Lei de Diretrizes Orçamentárias. O que ela faz? Ela traça metas e prioridades e fala para a gente quantificar, estimar a despesa e projetar a receita. Então, essa lei regulamenta a criação do orçamento para o ano de 2023. E nós vamos discutir ela agora. Fizemos uma enquete, colocamos uma série de serviços que as secretarias oferecem para a população, porque a LDO ela trata com metas, né? Então essas metas são diretrizes que vão ser seguidas na criação do orçamento do ano de 2023. Qual que é a meta prevista de arrecadação do orçamento para o próximo ano? Na nossa projeção, existe um crescimento projetado de 2,51% no PIB, né, do governo do estado, e nós pegamos o acumulado dos últimos 12 meses, e quando nós fizemos o orçamento, nós fizemos em outubro do ano de 2021, né? Então nós pegamos o acumulado mais essa inflação, chegamos a 1 bilhão e 14 milhões. Ainda de acordo com o diretor de finanças, a arrecadação é linear. Em 2018, a arrecadação de Três Lagoas foi de 571 milhões de reais. Em 2019, chegou a 619 milhões de reais. Em 2020, a 699 milhões e em 2021, 861 milhões de reais. Para 2022, a arrecadação deve ser de 900 milhões de reais e para 2023 deve ultrapassar a casa do 1 bilhão de reais. Ela segue uma arrecadação linear,
Então, como tudo está subindo, as coisas estão aumentando e a gente tem uma inflação que é um parâmetro dos repasses que são feitos das transferências, tanto da União, Estado e a arrecadação do município, então a gente faz essa projeção com base nesses indicadores.